Antes. Así es cuando le sale una espuma. Lá vem o Teteu. Oh. Você trouxe o cavalo pro teu pai, Teteu? O pai já tá pai? É, ele tá disse que vai descer de cavalo. Tá bom. Sai correndo, Teteu, sai correndo. O Daniel vai botar com o cavalo, eu vou botar de bicicleta. Eu filmei. Ele tá vindo? Tá. E esse cavalo aqui não tem pra ele, não? Vai no pelo, Flávio. Caio. Será que ele derruba? Ah.